Galera, a beleza agora foi levada para outro patamar. Estou falando da Cezy Ronin. Então, aqui vai as especificações dessa belezura. Os trastes são inox, mais resistentes, proporcionando uma tocabilidade incrível. Elas vêm com captadores em Aonico 5, nute de osso com alta qualidade. O corpo é em Bezelwood, o braço em Bordeaux, a escala em Maple. Ela conta ainda com raio 12, 22 trastes, com todas as ferragens douradas, com destaque para a linda ponte de 6 parafusos e também as tarraxas com trava, que são a coisa mais linda. No mais, ela vem com os controles normais de uma guitarra Strato, com chave 3 posições, num diferencial de 2 humbuckers, o que torna essa guitarra muito bacana. E é claro, você encontra as guitarras Cezy na Dourados Musical. Você pode entrar em contato com eles via WhatsApp, no Instagram ou mesmo pelo site. E é isso, galera. Apreciem aqui o som dessa lindeza.